Zagueirão da equipe do São Gonçalo. E já chega Yuri, faz o primeiro da equipe de São Gonçalo. Um chutão que virou um passe. E o camisa 10, Yuri, abre o placar para a equipe de São Gonçalo. Acompanhando a grande final, e lá vai Cachoeirinha. Que chance! Tem a oportunidade de fazer mais um. Borrego pede mais uma grande oportunidade. Não chuta, Borrego. Passa ali para Yuri. Perde muito gol a equipe de São Gonçalo. E o Borrego tem mais uma chance. Agora não perdoa. Borrego, camisa número 9, faz o segundo para a equipe do São Gonçalo. Mais um vacilo da defesa de Cachoeirinha. Chega ali chutando o atacante, assista Borrego, que vai aí e sofre pênalti, caminha para a bola, vai Vitor, no gol, a bola bate nas duas traves e entra, gol da equipe de São Gonçalo, 3, 2, 0 para a equipe de Cachoeirinha. Gols marcados aí pelo Borrego. Passou ali para José Bonifácio. Zagueirão da equipe de Cachoeirinha resolveu ajudar. Faz vantagem aí a equipe de São Gonçalo. São Gonçalo 4. Se os caras realmente estão dando a correria ali na defesa de Cachoeirinha, que até o momento não se encontrou no jogo. E que defesa do goleiro Alex Anisoba 2022. Disputa terceiro lugar e agora o zagueirão se atrapalhou. Quem vai para a cobrança? Bate forte o atleta. Lá vai Vitor. Chega chutando o Vitor numa bela enfiada ali do garoto Borrego. Vitor chega chutando sem chance pro goleiro André. Faz o quinto aí da equipe de São Gonçalo. De Vitor para Borrego. Chega cruzando e sobra para Cristiano. Bate forte, a bola passa perto. Isso. Janta ali, que defesa do gol. Vai Borrego. Bate forte Borrego e a bola. Yuri. Bate forte Yuri, mais uma vez, não. Sport Floresta, né, Gatão? Com certeza, meu amigo. Estamos aqui mais uma vez, no encerramento dessa segunda Copa Rorró Mansoba, com muito sucesso.
Pois é, fé em Deus, no próximo ano vamos estar firmes novamente. Vamos matar da final lá no Airi, né? Estamos no Airi, para a final. Né? Valeu, gatão. Valeu, gatão. Tá aí a prefeita, ó, Maniçoba. Entregando ali as medalhas, aí o terceiro colocado, a equipe de São Gonçalo, né? O esporte é vida. Nosso muito obrigado, a ótima prefeita, Maniçoba. Tá aí a querida prefeita aí, fazendo aí a entrega, juntamente aí com o nosso amigo Gatão, com a Adelmo Pulsa, secretário de obra, entregando aí a premiação de terceiro lugar aí para a equipe do São Gonçalo após a grande vitória diante de Cachoeirinha pelo placar de 5-1. R$ 2.000 para o São Gonçalo. Segue aí a prefeita com todo carinho. Entregando aí as medalhas de terceiro lugar aí da Copa Rural. Ó, Maniçoba 2022 aqui no Polo de Nazaré do Pico. Lembrando que logo mais equipe de São Gonçalo aí pelo terceiro lugar da segunda edição da Copa Rural. Ó, Maniçoba 2022. Parabéns, São Gonçalo, pelo terceiro lugar. Parabéns, Cachoeirinha, que chegou aqui. E muito. Fez uma disputa maravilhosa, uma disputa muito boa. Na comemoração aí, terceiro lugar nessa segunda edição da Copa Rural. Ó, Maniçoba 2022. Parabéns a todos, parabéns a toda a organização, parabéns.